Um dos maiores sonhos das pessoas é ter um imóvel. Mas do que é feito esse sonho que ontem, hoje e sempre nos inspira? Para responder a essa pergunta, nada melhor do que ouvir uma das melhores empresas do setor imobiliário do país. A Cyrela Brasil Realty. Com mais de 50 anos de vida, ela já fez muito por seus clientes e tem grandes histórias e números para contar. Já são milhares de imóveis entregues e inúmeros canteiros de obras em andamento atualmente. A Cyrela, com sede em São Paulo, é uma empresa 100% brasileira. É um grupo que acredita que fazer imóvel é uma prática artesanal. Desde sua fundação, a Cyrela vem inovando e crescendo. Em 1981, foi criada a Seller, uma empresa de vendas focada no mercado de médio e alto padrão. Com uma equipe de corretores altamente especializada, se dedica a comercializar imóveis Cyrela, também pela internet. Atualmente, 50% da população brasileira tem menos de 30 anos. E o poder de compra das pessoas melhorou muito. Em 2005, para comprar um imóvel de R$110 mil, era preciso uma renda familiar mensal de 10 salários mínimos. Em 2010, para comprar o mesmo imóvel, é preciso uma renda familiar mensal de 6 salários mínimos. Em 2006, a fim de ampliar sua oferta de imóveis, a Cyrela criou a marca Living, voltada para o promissor mercado econômico. Essa marca jovem, dinâmica, disposta a oferecer apartamentos com preços competitivos, veio para atuar onde existe a maior demanda de moradia no Brasil. Já em 2007 veio a empresa de vendas Selling para comercializar os imóveis da Living. Em 2009, com o plano habitacional Minha Casa Minha Vida, a Living se torna Living Construtora, uma empresa com atividade independente em toda a cadeia do negócio. A Cyrela hoje é um grupo com modelo de gestão integrado, incorporação, vendas, construção e serviços para oferecer o que há de melhor para seus clientes. Após a consolidação nos maiores mercados brasileiros, São Paulo e Rio de Janeiro, o então Grupo Cyrela iniciou seu plano de expansão geográfica de forma consciente e sustentável pelo território nacional. Para isso, conta com fortes parcerias com competentes empresas locais. Para que a satisfação do cliente seja plena, a Cyrela continua buscando se diferenciar, sendo pioneira em diversas áreas. Um exemplo é a Facilities, uma marca que faz a gestão de serviços exclusivos, criados especialmente para atender todas as necessidades do condômino, seja ele residencial ou comercial. Outro diferencial pioneiro que merece destaque é o Preference, um serviço completo de personalização do imóvel. Dessa forma, o cliente fica tranquilo, pois o imóvel será entregue no prazo, do jeito que ele quer. A atenção às pessoas faz parte do DNA da Cyrela. Seus funcionários tiram proveito de uma especializada gestão de pessoas. A Cyrela valoriza o crescimento de seus colaboradores, por isso, acredita em programas de formação e treinamento constante. Tão necessário quanto fazer o melhor pelo presente das pessoas é cuidar do futuro delas. Por isso, a Cyrela é uma empresa que atua pensando na preservação dos recursos naturais e do meio ambiente. Mais ainda, a Cyrela faz questão de valorizar os bairros onde atua, promovendo melhorias urbanas nos anos que estão por vir. O grupo que se destaca pela inovação de projetos, pelos seus diferenciais construtivos, pela inteligência de mercado, o atendimento nas vendas, o compromisso com a satisfação das pessoas após a entrega do imóvel. Em setembro de 2005, a Cyrela Brasil Realty fez a sua primeira oferta pública de ações e foi pioneira no setor a entrar no novo mercado da Bovespa. Desde então, seguem alguns números. Lançamentos. Vendas. Banco de terrenos. Presença geográfica. Número de funcionários de escritório.
número de corretores. Mas, afinal, do que é feito o maior sonho do homem, o imóvel próprio? Para a Cirela, ele é feito de inteligência, dedicação, inovação, qualidade. Cada imóvel da Cirela leva na essência seus valores, suas crenças e seu compromisso com as pessoas e o meio ambiente. E todos ganham com isso. Colaboradores, clientes, fornecedores, acionistas e a comunidade. Por isso, por trás deste grande desejo das pessoas, o imóvel está o cuidado, a inovação e a confiança da líder em realizar sonhos. Esta é a Cirela. Ontem, hoje e sempre ao seu lado.